Comida mesmo. E aí, dá um salve aí. Voltemos. Integrantes novos aí, ó. Fazendo a estreia, né? E aí, ó. É o seguinte, a gente vai fazer um rolê para onde? Lima, Peru. Isso. E a gente vai voar de Sky Airlines. Tá rolando embarque, né? Mas como a gente é muito tranquilo, a gente vai esperar. O vídeo voando com a Sky já tem no canal, então a gente não vai gravar muito focado, mas a gente quer mostrar principalmente como vai ser a chegada no Peru, imigração, essas coisas tudo. E, né, viajando entre jovens responsáveis. Pode ver, faz só uma mochila por pessoa, né? Só isso aqui que a gente pagou o extra pra poder levar. Porque afinal de contas temos jovens em home office aqui também. Então bora esperar a filazinha, depois a gente mostra um pouquinho dentro do avião. Saída, chegando lá em Lima, se vai ser tranquila a imigração, se não vai, como que a gente vai sair do aeroporto, essas coisinhas pra ajudar vocês quando vocês forem fazer viagem pro Peru. Demorou? Então a gente volta em breve. Tourzinho sentando ali. Aham, cabelo louro. E nossa aqui, ó. 26, deixa uma mochilinha aqui. Outro vem com abraço. Estamos listos e veio até ó, uma bolachinha de brinde do último voo. Perfeito. Não, que vai derreter, né? Não, enfim, vou tirar também, vai que alguém senta aqui em cima, né? Tem tomadinha. Mandando semi café da manhã, só pra aguentar. Nosso voo é agora 4h50, a partida programada. E, enfim, vamos guardar as coisas. Se aparecer alguma história interessante durante o voo, eu conto aqui. Se não, a gente se vê quando chegar lá em Lima. Lícia Mayumi Waika. Olha lá, eu falei. Como é que eu falo? Aqui, ó. Eu falei que voltava se tivesse alguma história. Acabaram de chamar o nome da queridíssima aqui. A gente perguntou, né, aqui, por quê? Tava chamando e falou, não, só pra saber que tá a bordo. Não sei se não deu. Não registrou na hora que a gente foi pegar o ticket lá, como check-in, se tava como no show. Não sei, mas chamaram. E aí falou, não, é só pra saber que tava aí. É muita preocupação, né? Cliente VIP voando de novo Sky num curto espaço de tempo, né? Eles se preocupam. Olha lá, agora sim, revelado o motivo da chamada. Não era essa chamada, gente. Não era, era. É que no primeiro momento era só pra tranquilizar. Mas aí depois o cara veio e trouxe o RG. Aí eu já ia ficar sem RG. Mas tudo bem. Começou com uma coisa que deu errado dando certo já, a viagem. Então tá bom. Então aí só pra dar informação pra vocês, o voo. A saída dele é 4h50, é 4h35, parece que o embarque já tá praticamente resolvido. Então não tá com cara de que vai atrasar, né? Pelo menos de início. E ele deve durar por volta de 5 horas, né? O tempo previsto ali é 5 horas e 25, mas tudo dando certo ele acaba chegando um pouquinho antes disso, né? Mas beleza, bora seguir aí para o Peru, chegada em Lima. Chegando lá a gente mostra um pouquinho mais do aeroporto, imigração, chegadinha, saída e curiosidades que apareceram pelo caminho. Fechou? Chegamos aqui no Peru já. Tudo certo no voo. Chegou na hora estipulada. Então agora é só esperar conseguir descer aqui. E a chegada por aqui vai ser no busão. Curte pegar um busãozinho, né? Vai já encostar aqui. Bem-vindos ao Peru. Estamos aqui no Aeroporto Internacional de Lima. Aeroporto que eu já estive, ou acredito que em duas oportunidades, ou três. Não me lembro bem, mas foram bem marcantes. A primeira vez que eu estive aqui foi quando eu vim para Machu Picchu com meu pai, foi minha primeira viagem levando meu pai, né, para outro país sem ser o Brasil. Quando eu me mudei para o México também, foi por esse aeroporto aqui que eu e um amigo fizemos conexão, né, quando a gente estava nessa mudança. Então algumas coisinhas legais aconteceram já por aqui. Agora vamos em direção à imigração. Então pra lá, galera que tá em conexão, segue, né? Conexão internacional.
Aqui tem mais alguns banheiros e aqui é imigração. Então aqui eu não posso gravar, mas vamos lá. E aí depois a gente conta. Olha que da hora o negocinho ali. É daqueles que vai... ainda meio... arcaico. Deu certo a imigração aqui, foi tranquilo. Fala aí, Rafa, sua imigração. Foi, tive que responder várias perguntas. Várias. Muito complexas. Várias sendo uma. Só falou até que dia que ela ia ficar. A nossa, o cara perguntou um pouquinho mais. Ele perguntou se já tinha vindo pro Peru antes, qual cidade que ia visitar, qual que era o motivo da viagem. Mas foi tranquilo, tava andando bem rápido. Tem dia que não fala em espanhol. Que aí eles tentam falar menos com você. O Arthur não perguntou nada. Passou, ele chegou mudo e saiu calado. O cara só liberou. Mas tranquilo a imigração, sem muitas complicações. O aeroporto que eles estão acostumados a receber bastante turista. A gente chegou aqui, já pedimos o Uber. O Uber deu mais ou menos uns R$90 para a região de Miraflores, que é a principal região, né, que a galera vai. Então agora a gente já vai caminhar, que é a porta 3, e aí tem que atravessar para a terceira faixa da rua lá para embarcar com ele. Aí padrão, como grande parte dos aeroportos, você vai sair aqui, a galera tá já oferecendo as caronas. O táxi ali ele tá oferecendo por 30 soles, que é um valor obviamente mais barato que a gente pagou, mas muito provavelmente é um táxi compartilhado, né? Como Miraflores é um destino comum, a galera deve meio que juntar para fazer. Aí cabe vocês chegarem, já checarem. A nossa preferência foi Uber, igual no outro vídeo do Panamá, pela praticidade, né, e agilidade que a gente necessita para chegar no destino certinho, bonitinho e tal. Então é isso, e aí pode ver que eles são bem insistentes, né. Já falou que não queria, o cara segue, tal, vai aparecendo, tal. Mas faz parte, é o assédio que rola, né, nessas regiões. Tô certo aqui, já estamos no Uber. Já deu pra testar um pouquinho do trânsito aqui do Peru. Já levou um susto ali, ó. O carro quase bate saindo do aeroporto. E ó, outra faixa aqui, ó. Totalmente travada. Que horas são agora? Quase 9 da manhã. Então já deu pra ver aí. Realmente o trânsito dá uma travadinha e fez aumentar inclusive o preço da nossa viagem. A gente tinha chegado, tava o preço, passou um pouquinho, passou alguns minutos, já aumentou o preço na hora que a gente pediu. Mas tá bom, o importante é que a gente já tá a caminho. Da prainha, se quiser pegar uma onda. E aqui é onde a galera cai pro surf, ó. Ali já, a galera tudo com os carros parados. Pra quem vai surfar, aqui é um ponto bom. Você vê a proximidade que os carros ficam aqui, ó. Aí um vai jogando pra lá, joga pra cá, passa do lado, não dá seta, buzina. Mas no final das contas tudo dá certo, né? Deu certo a primeira parte da aventura. Agora a gente parou aqui num cafezinho pra conseguir trabalhar. E estamos nesse lugar aqui, ó, Flavor Cup. Então a gente vai tentar comprar alguma coisa também pra tomar um café da manhã, começar a trabalhar de boas aqui. E depois a gente vai vendo o que mais a gente faz. Aí os garotinhos aqui pediram uns milkshakes pra começar amanhã. Esse aqui parece estar um pouco mais... é do que? Morango e? Banana. Banana? Ah, tá. Visualmente o de morango parece estar um pouco mais consistente, né? A espuma do de banana parece estar mais... banana parece mais gostoso. Ó, vocês verem a cara da cafeteria aqui. Então, esse está sendo o nosso ponto de apoio inicial. Já conseguiram pegar chip numa lojinha ali. Gastaram... foi uns 45 reais. Mais ou menos no dia de hoje, né? Uns 40 soles pra pegar 3 GB de internet. Tá claro, acho que deve dar pra achar alguma coisa em outro lugar, mas esse foi o mais prático, então já pegou direto. E agora a gente vai tentar usar o Western Union aqui pra sacar nossa grana. Vamos ver se dá certo, eu já falo pra vocês nesse vídeo que é mais informativo sobre chegada e menos sobre o turismo em si ainda no Peru. Então bora lá tentar sacar no Western Union pra ver se a gente não vai ter nenhum BO. Deu certo, aqui ó, Western Union do bairro Miraflores. Se eu não me engano, só tem dois Western Union nessa região específica.
Mas foi super tranquilo. Chegamos, não tinha fila. Então por volta de 5 minutos mais ou menos deu. Informei o código, né? Mostrei meu documento certinho. Então pra quem não conhece, a gente tem usado o Western Union de vez em quando em países que a gente precisa de cash pra não ter que ficar fazendo câmbio, gastando muito tempo. E aqui no Peru funcionou bem. Então fica aí a recomendação se vocês quiserem utilizar. Não tenho patrocínio, né? Mas se quiser me patrocinar o Western Union, por favor, né? Mas estamos usando aí e deu certo esse método. E aí, dando uma descidinha aqui no bairro de Miraflores, enquanto, né, a gente fez um break ali do almoço no trabalho e tal, a gente chegou aqui no Larcomar, que é um shopping. E olha que louco. Você vem andando aqui no bairro, né? Que é na parte de cima. E aí você se depara com todo o paredão aqui pra baixo, a praia, um visualzão. E um shopping rolando aqui. Então várias lojas por ali. Vamos dar uma explorada aqui, ver se a gente acha um outro ponto onde a gente possa ficar um pouquinho enquanto a gente espera pra entrar na nossa hospedagem no Airbnb. Seguimos aqui no espaço do shopping enquanto a gente espera pra entrar no nosso Airbnb. E uma dica que a gente achou interessante, esse Lúcio Café aqui, ele tem um menu durante a semana com preço bom pra almoço. Tem algumas tomadinhas lá e o Wi-Fi do shopping aqui ele funciona bem. Então pra quem precisar às vezes trabalhar ou tá sem internet aqui, quer primeiro chegar em um lugar, né, pesquisar e tal, sempre bom o espaço do shopping, porque ele tem opção de tudo. Tem banheiro, tem restaurante, tem a internet, né? E aí você fica aqui tranquilo. Então agora a gente vai ficar um tempinho aqui se resolvendo, só trabalhando. Depois, quando a gente for pro Airbnb, eu mostro pra vocês a chegar na casa, onde que a gente vai ficar, né? A estrutura certinha, pra tirar dúvida, que normalmente o pessoal sempre pergunta, né? Dos apartamentos que fica, quanto custa mais ou menos. Aí eu mostro pra vocês. Finalmente vamos para o nosso Airbnb. Finalmente. E olha o trânsito já formando aqui, ó, no final da tarde. Mas é bonito essa parte de Lima, realmente. Ó, shoppingzão aqui, espaço aberto, paredão, o mar. Mas bora lá, que ainda vai ter bastante batida de perna por Lima essa semana. Bora achar nosso aconchego primeiro. Chegamos aqui. Parecendo o condomínio da Tia Mazinha. Mas a gente pegou. É uma rua que tem só umas casinhas pequenininhas e de repente tem um condomínio no meio dela. Dá até pra nós ficar aqui, ó, de bobeirinha. Ô louco, academia, playgrounders. Já era, não precisamos nem sair. Agora vamos ficar aqui. Tem até um cachorrinho observando nós ali, a cabeça dele ali, ó. E vai ficar nesse aqui, no D. Então vamos descobrir o apartamento. Não acende? Eita. Aperta os 5 e 1. Eita! Com licença. Vamos entrando, descobrir nossa casa aqui. Ai. Deixa eu já tirar. Vamos acender a luz, daqui a gente já mostra. Agora já exploramos a casa então. Então se liguem. Essa é a cozinha. Cozinha. Tem lavanderia, então se a gente fosse ficar longos prazos aqui, dá pra gente se virar, tanquinho e tal, negocinho aquecedor. Aí tem essa salinha aqui, gostosinha, arrumadinha pra nós. Dá pra comer um negocinho, bater um carteado aqui. Aí sentar aqui, assistir uma película, de boas também. E agora a gente tem ali os quartos, que aí eu vou mostrar pra vocês, né? Só pra vocês verem antes de terminar os vídeos. Tem esse quarto aqui no meio, bonitinho, ó. Chic shows. Esse outro quarto aqui, ó, que os jovens já pegaram. Do lado desse banheirinho bonitinho, ó. Olha que da hora. Essa luz aqui tá meio queimadinha, mas tudo bem. Então tem esse aqui. E olha que da hora essa ducha. Diferente das iguais. And the last, que aí é o quarto que a gente pegou, né, pra roubar. Esse aqui. Que aí esse aqui é suíter. Se liga. E aí tem mais ou menos o mesmo esquema, só parece ser menos novo. Esse aqui parece um pouquinho mais antigo que o do outro quarto, mas tá ótimo, não sei nem como manejar essa parede aqui. E aí, normalmente, como a galera pergunta, a gente tá gastando por volta de 230 reais a diária aqui. E a gente alugou para 6 pessoas. Chegamos, né, nesse momento, 4 pessoas. Depois vão chegar mais 2 para completar a aventura.
Então eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Esse vídeo era mais de chegada no Peru. Espero que vocês tenham gostado. Deu pra ver imigração super tranquilo. Pra sair do aeroporto, tanto com alguns transportes ali, o pessoal oferece táxi, tem algumas opções de ônibus, mas como a gente tava com pressa, a gente acabou optando pelo Uber. Foi tranquilo, preço parecido com o Uber de São Paulo, né? Não tem muito como fugir. Depois ali pra conseguir chip na rua, se você é de chip físico também, você consegue até com uma certa facilidade pra ter internet aqui no Peru. E finalizando, mostrando o nosso alojamento e a faixa de preço. Então é isso para começar essa viagem, espero que vocês tenham gostado, deixa um like, se tiver dúvida, manda aí, fala com a gente, bora nessa série que tá só começando. Tô ansioso para poder conhecer mais de Lima. Hoje a gente provavelmente vai fazer uma noite mais de ambientação, tal, descansar, porque a gente pegou o voo de madrugada muito cedo. Então vamos descansar e nos próximos dias a gente vai mostrando. Lembrando mais uma vez, se quiser ver sobre o voo com a Sky, tem aí no canal, algumas outras companhias aéreas. E é isso, beijo grande, é nóis, até a próxima.